Meu Deus, rapaziada, já faz mais de um dia que o Roblox não volta. Mano, parece que tá acontecendo um apocalipse milenar dos anos. Eu nunca imaginei que eu iria passar por isso. Cara, eu posto três vídeos aqui, eu não tô conseguindo produzir vídeo para vocês porque não tem da onde eu produzir vídeo, tá ligado? E é isso é um grande problema, porque eu quero trazer conteúdo para vocês e eu não consigo. Mano, tipo, o negócio tá maluco, tá ligado? O negócio tá doido. E eu quero poder trazer conteúdo para vocês, mas eu não consigo, porque o Roblox tá offline. Então, talvez a frequência de vídeos fique diferente. Mas, enquanto o Roblox não volta, eu vou mostrar para vocês o meu passatempo, o que eu ando fazendo aqui. E uma coisa, se você quer que eu te adicione no Roblox, mano, vai no meu canal de Minecraft, que é João Craft, eu também vou deixar ele aqui na descrição, e comenta lá o seu nick no meu canal de Minecraft, não é aqui, no meu canal de Minecraft, que eu vou sortear uma pessoa para estar adicionando. Mas, mano, no meu tempo livre, o que que eu, Joãozinho, ando fazendo? Eu basicamente ando. Eita, pega. Ó, vocês estão ouvindo a musiquinha? Estão ouvindo a musiquinha? Eu duvido que vocês estão ouvindo a musiquinha. Ah, molecão doido! Mano, olha o que que a gente tá vendo, velho. Calma, que o negócio aqui tá maluco. O negócio aqui tá doido, mano. Pera, que a gente vai deixar tudo aqui bonitinho. Cara, exatamente, mano. Eu estou jogando um jogo diferente. Eu estou com um jogo que, mano, já faz uma cota que eu tô querendo jogar. E, velho, eu estou hoje com Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Velho, eu já sempre tive vontade de jogar alguns jogos, né, aqui de anime. Só que, mano, eu pensei e cheguei a uma conclusão que talvez, se vocês gostarem da ideia, eu posso trazer, tipo assim, um canal. Eu crio um canal, na verdade eu já tenho um canal e eu reativo esse canal trazendo vídeos de anime. Então, tipo assim, tem vários jogos, tem Demon Slayer que saiu, tem One Piece. Tem Naruto, pode ter alguns outros jogos que eu não conheço, mas eu estou querendo começar a jogar todos, mano. Então, tipo assim, eu quero que vocês comentem aí o que que vocês acham que eu devo fazer. Cara, pior que. Ó, não. Como é que a gente. Eita, pega. Como é que a gente faz aqui agora? Tá. Salvei. O pior, rapaziada, é que, tipo assim, eu não tenho controle. E eu tava pensando em comprar um controle, começar a comprar as coisas pra poder jogar aqui com vocês, mano. Então, eu quero que vocês comentem aí se vocês acham que eu devo. Vamos lá, vamos embora. Se vocês acham que eu devo trazer, se eu não devo trazer. Eu, mano, eu confesso pra vocês que eu tô muito no. Então, o tempo passou. Porém, o ciclo de Nossa, batalhas nunca começou terminou. contando a história do E com o Kakashi. crescimento da violência no mundo ninja, duas sombras trilharam um O caminho. Minato, O que Kurama. será que elas irão encontrar? Nossa, tem até E rumo a narração. qual novo caminho serão levadas? No próximo capítulo, dois guerreiros inigualáveis. O mundo não Acaba acaba aqui! aqui! Ó, caramba, hein? Negócio de outro nível, hein, família? Cara, o pior é que eu tô na conta da Laura, tá ligado? Então eu acho que, tipo assim, meio que tá, tipo assim, joga esse episódio até o fim. Vamos jogar o evento. Pior que eu acho que, tipo assim, mano, a Laura jogou, tá ligado? Eu que meio que entrei na conta da Laura, mas ó, Hashirama. Contra o bolado, né, mano? Contra o bolado, mas, mano, eu sou Team Hashirama. Nossa, mano, ó. Cara, o pior é que eu ainda não assisti essa luta no anime, mano. Eu sou uma negação, porque eu parei de assistir um anime. Eu tinha que ter terminado de assistir. Já tome. Cara, o pior é que eu tô no teclado, então, tipo assim, eu não. Caramba, tome. Ó a Kurama. Toma, Madara. O Madara tá em cima da Kurama, mano. Doideira. E agora começa a nossa luta, mano. Saiu!
Cara, o... Mano, eu tô no teclado, velho. Nossa. Nossa, pra mim aprender a pegar isso daqui, rapaziada, eu vou ter que comprar um... Eu vou ter que comprar um controle, mano. Mas juro pra vocês, mano, eu tô com muita vontade de começar a jogar uns jogos assim, tá ligado? E, cara, eu não sei jogar no controle... Eu não sei jogar no teclado, mano. Eu preciso de um controle. Meu Deus, eu vou tomar uma surra. Sai, Madara. É, mano, se eu não for tutorial... Ai, eu tô passando uma surra ao vivo, mano. Meu Deus do céu. Gente, eu literalmente, eu tô jogando no teclado, tá ligado? Então a única coisa que eu sei é fazer o jutsu de substituição e andar um pouco pro lado. Ó, aqui a gente pula, vamos ver se eu aprendo. Cara, mas esse Madara tá nível hard, velho. Ó, aqui a gente não faz nada. Aqui a gente pula. Aqui eu jogo... Não. Tá, e agora? Como é que eu volto? Tá, o... Mano, o Hashirama não ataca. Ai, ai, que vergonha, rapaziada. Mano. Ó, o sábiozão... Mas o que eu tô querendo dizer pra vocês é que, mano, tá complicado. Pra gente trazer vídeos aqui de Roblox agora vai demorar um pouco. Porque, né, vocês estão vendo, eu não tenho previsão nenhuma. Eu tô tentando acompanhar todas as atualizações. Mas, mano, se vocês quiserem e toparem a ideia de eu trazer esses jogos em um outro canal... É, porque, mano, eu tô realmente com vontade de jogar, mas jogar no teclado não dá, mano. Eu achei que eu ia conseguir jogar no teclado, mas eu compro um controle, arrumo um controle, faço algum BO, algum bem bolado, e, mano, eu começo a trazer vídeos de jogos de animes, tipo assim, mano, esses jogos esporádicos em outro canal. Mas eu preciso saber da opinião de vocês, se vocês querem ou não que eu faça isso, né, mano? Porque até agora, vocês estão ligados, né, mano? O Roblox não voltou, eu não sei quando que vai voltar. Eu espero que volte o mais rápido possível, porque as nossas séries precisam continuar, os nossos vídeos precisam continuar, a nossa vida não pode parar por causa disso, né, mano? Mas a gente também fica de mãos amarradas, porque sem o jogo fica muito tenso, muito complicado. Bom, mano, é isso. Deixo na mão de vocês. Se vocês quiserem, eu posso estar fazendo esse bem bolado. Mas, tropa, vamos esperar, vamos torcer. Roblox literalmente não postou mais nada. O que a gente pode fazer simplesmente é esperar. E força, Roblox. Mas é isso, galera. Tamo junto. Deixa aquele like e tchau, tchau.